Sinceramente, ela já me salvou de muita situação. E, bom, eu vou fazer de tudo para honrar o nome de. Trevor, Trevor, preto e roxo. Oh, oh, fofa, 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 fofa. Oi. Volta ao normal. Mano, se eu fizesse isso, ia aparecer um nerdola do. Porra, Best, você é foda, Best. Porra, Ó, na Quite, tu moral, é você foda, tem mano. meu Hermes. Tá me devendo 50 dólares, filha da puta. Quando é que você vai pagar? Ela tem que se nos de onde você veio. Tô interessado. Você bebe, você fuma, você transa. Vai de um camiseiro. Estamos aqui há mais de uns 40 minutos, né? Comida até agora sem sabor. Caramba, tadinha da senhora, esperei com fome, cara. Só ver. Uma forma. Pode. Energética, café. Porra, não para um minuto. Nem pra digitar não para. Depende. Depende. É pra dar um tiro Ah, no não, Jack. É pra velho. dar um tiro no Jack. Tem Spas 12, Tem Glock Spas 12, Glock semiautomática, semiautomática, Kar 98. Kar 98. Fui Por fazer que minhas será que eu coisas não também, respondi, velho. Jack? Eu não sei, você não me fala. Ô, Jack, olha as mensagens acima e lê o que eu mandei pra você e você não respondeu. Quando você voltar, avisa.